Ali. Isso tá fechado, vai. É o que, né? Os Pinelas falaram que iam pro Abrelinho. Não. Jailson, eu moro em Moreno. Ele vai pro Santa Cruz, Caruaru. Eles ficaram aqui em Toritama. Vai estar em Toritama. Tido que disse que não ia pro Abrelinho por causa do trânsito Abrelinho. Que disse que ia feito Jailson pro Toritama. Pra pegar 232. Thank you.